Ao meu neto. Doutor Afonso, a dona Bárbara não quer que ninguém veja. Onde está o Otávio, criatura? No quarto. No quarto? Mas, doutor Afonso, por favor, a dona Bárbara pediu pra mim. Pedindo daqui! Tô com medo! Abra essa porta, criatura. Doutor Afonso, por favor, a dona Bárbara me mata. Quem te mata sou eu, se você não abrir essa porta. Abre! Pô, me tira daqui! Abre depressa! Pô! Otávio, meu querido! O que foi que houve? O que você está fazendo aqui? Minha mãe me botou de castigo. Mas de castigo? Por quê? O que você fez? Não sei, não entendi direito. Você não foi ao colégio hoje, por quê? Ela disse que era castigo também. Mas isso é um absurdo. Vamos embora. Não vou levar você pra mim. Peraí, doutor Afonso, não pode levar o menino desse jeito. Sai da minha frente, criatura, antes que eu perca o que me resta de paciência. Minha mãe ficou uma certa. Com a sua mãe eu falo, eu cuido. Deixe. Oi, meu querido, tava morrendo de saudade. Ah! Ih, eu não sabia que vocês estavam aqui. Otávio! E aí, Otávio? Ó, todo mundo perguntou por você lá no colégio. Você fez mó falta, cara. Principalmente as meninas, né, Raí? É verdade, Otávio? Me falaram que você faz o maior sucesso com as garotas do colégio? É, ele tomou umas aulinhas comigo, né? Sinceramente, eu entendo de mulher. Você é metido, menino. Eu tava mesmo que é um gatinho, fofo, simpático, lindo. Escuta, será que vocês não gostariam de brincar um pouco lá no jardim? O chocolate anda meio carente. Tá bom. Bom. Tchau, Afonso. Tchau. Otávio é uma criança ótima. Não sei como. Só pode ser milagre. Você perguntou a ele porque não foi no colégio? Você sabe que eu acho que a Bárbara enlouqueceu? Não. Não é força de expressão. A Bárbara está louca. Detraquê. Imagina você que o menino estava trancado no quarto dele e nem sequer sabia por que, é que ele estava de castigo. Olha que loucura. Eu não posso permitir que meu neto passe por isso. Eu tenho que tirar ele de lá. Eu não posso deixar que ele continue a viver com essa maluca. Mas, doutor Afonso, ela é a mãe dele. E eu sou o avô dele. Eu tenho direito sobre meu neto. Afonso, procura conversar com ela, saber o que está acontecendo. Mas toma cuidado. Você sabe o que eu penso dela. Ela nunca me enganou. E o Otávio, apesar de tudo, adora a mãe dele. Não, mas eu preciso cuidar desse menino, Germana. Tenho que cuidar dele. É meu dever. Faz como você quiser. Preta, vamos comigo na cozinha dar umas dicas sobre o suflê de milho para Mirtes e para mim. Claro, vamos. Tem uma outra coisa para te ensinar também. Uma delícia. O mérito não é meu nenhum, hein? Eu pedi uma orientação para a Preta e ela acabou fazendo tudo. Então, meus parabéns à Preta. Obrigada. O doutor Vilhena que me desculpe, mas eu vou repetir. Ele pediu pra você não abusar, mas uma vezinha a mais não tem importância. A sua saúde tá muito boa e esse suflê merece uma imprudênciazinha. Preta, por que é que você não monta um restaurante? O Felipe vivia dizendo isso pra ela. Ele é outro que acha a comida da minha mãe, ó, o máximo. Que isso, Bárbara? Ei, Otávio, eu tô invadindo a sua casa exatamente como o senhor fez na minha. Não quero meu filho aqui metido nesse ambiente. Largue esse menino! Ele. Olha, não fala comigo nesse tom não, hein, doutor Afonso. O filho é meu, eu sou mãe dele, eu tenho esse direito. Mas quem é você pra me falar em direito? O que você está fazendo com esse menino é um crime? Ah, eu sou criminosa agora? Olha, você conseguiu o que você queria, hein? Desde que você largou sua tapera, sua palhoça lá no Maranhão e veio pro Rio fazer fortuna, você conseguiu envenenar a cabeça do meu sogro contra mim. Limpa essa sua boca antes de falar comigo, por favor. Você é esperta, né? Infelizmente, eu tenho que admitir, mas é muito esperta. Ah, doutora, o senhor sabe qual foi a última dela? Ela conquistou seu outro filho. Não, porque ela não ficou feliz em acabar com a vida de um Lambertini só. Aí ela resolveu abater com o segundo. O que é que você tá dizendo, Bárbara? Preta tá esperando o quê? Pra contar pro doutor Afonso. Ele é pai, ele tem o direito de saber. Conta. Conta que o Apolo tá enlouquecido de paixão por você. Conta. Preta, isso é verdade.